Eita lá vem um voado ali, ó. Esse aí eu vou prender. Segura que esse tá veloz e furioso. Aô do carro azul, encosta agora se não quiser tomar um pipoco, ó. Parou, ele não é besta de não parar pra eu jogar uma galinha voando por cima do carro dele. Essa viatura tá podre, rangendo mais que tudo. Mão para o alto, meliante. Ai, minha Nossa Senhora, o que eu fiz? Aô, baboba, Ai. aqui quem tá falando é Tenente Tininho. Mantenha as calmas. Documento do carro e habilitação, por favor. Foi o que eu fiz, guarda? Eu atropelei a minhoca, uma formiga, alguma coisa? A senhora tava correndo igual o Dominique Toretto, quase que saia voando. Minha Nossa Senhora, seu guarda. Desde enrolação me deu o documento do carro pra não dar um pipoco. Ai, desculpa, tá aqui o documento pronto. Pelo jeito tá tudo certo. Mas esses docinhos aí no banco, tu ainda vai comer? Não, seu guarda, eu já enchi, mas o senhor quer? Eu não queria não, mas já que você tocou no assunto, me dê. Pode levar tudo. Muito obrigado, pode ir-se embora, viu? Mas maneiro na Velocidation. Se eu lhe ver correndo de novo, vou lhe dar um pipoco, viu? Minha Nossa Senhora, tá certo. Boa tarde, guarda. Mãe, pai. Yeah. Oi. Eu posso dormir com vocês? Acabei de ter um peido azedo. É pesadelo, menino, já te falei. Eu me confundi, mas eu posso ficar? Deixe de ser mole que você não é água, vai dormir sozinho, menino. Cala a boca, Tyson. Deixa o menino dormir aqui. Venha, filho, deita aqui no meio. Tá bom. Esse menino tá sendo muito mimado, Léo Crete. Sim, mas ele teve um pedazeiro, um pesadelo. Até eu tô falando errado. É só hoje, pai. Eu acho bom mesmo, que eu não criei filho pra ser medrosudo, não. Ah, até parece que ele não tem medo também, né, filho? Outro dia ele se assustou com a barata. Ela voou pra cima de eu. Isso aqui tá gostoso demais. Eu vou aproveitar que o pessoal saiu de casa e vou lascar essa comida todinha em bandas. Quando voltar, eu digo que foi o cachorro, que eu não sou besta. Bicho Androlon, tu tá fazendo o que aí? Opa, eu tava aqui vigiando a comida pra ninguém comer. Mentiroso, você tava comendo. Sai daí agora, Ai, rapaz. não bate em mim, não! Paracetamol, quem deve ir na frente sou eu. Vai lá pra trás, vai, Uai, menina, e por que tu tem que ir na frente? Porque eu sou linda. Que conversa é essa? Vai lá pra trás, pai, porque eu sou Ai, muito mais é, bonito que rapaz, você. Seja cavalheiro, primeiro as damas. Vai lá pra trás. Mas você não me gire não, caçarema. Você... caçarema. Aceita que dói menos. Tá bom, vai, pisteada cheia de pulga. Vai na frente, vai, nojenta. Vem no pagode no swing, radadadada. Ô, deixa o like e se inscreve no canal. Aqui é Belmiro Memes animando o pessoal. E o que? Quem não dá like é porque mijar na cama. Tá com CC no sovaco e dorme com fedor de manga. Ei, rua não é lugar de tá se beijando não. Vamos pra casa. Poxa, eu lhe conheço pra você vir com negócio de conversa pra cima de mim? Não, mas vocês estão no meio da rua, uai. E a rua é tua? Não, mas... Nem mais nem menos, vai cuidar de sua vida, que ela assim é sua.